O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naqueles dias, Jesus foi à montanha para rezar e passou a noite toda em oração a Deus. Ao amanhecer, chamou seus discípulos e escolheu 12 dentre eles, aos quais deu o nome de apóstolos: Simão, a quem pôs o nome de Pedro, e seu irmão André, Tiago e João, Filipe e Bartolomeu, Mateus e Tomé, Tiago, filho de Alfeu, e Simão, chamado Zelota, Judas, filho de Tiago, e Judas Iscariotes, aquele que se tornou traidor. Jesus desceu da montanha com eles e parou num lugar plano. Ali estavam muitos dos seus discípulos e grande multidão de gente de toda a Judéia e de Jerusalém, do litoral de Tiro e Sidônia. Vieram para ouvir Jesus e serem curados de suas doenças. E aqueles que estavam atormentados por espíritos maus também foram curados. A multidão toda procurava tocar em Jesus, porque uma força saía dele e curava a todos. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, temos hoje a alegria de celebrar a festa dos apóstolos Simão e Judas. São Simão e São Judas Tadeu, não Judas Iscariotes, o traidor, Judas Tadeu. Nós conhecemos pouco a respeito da vida de São Simão e São Judas. Uma tradição diz que Simão foi serrado ao meio e Judas foi morto a machadadas, ambos porque estavam ali defendendo a fé, foram mortos a mando de sacerdotes pagãos, porque eles não queriam aderir, adorar os deuses falsos e aderir às doutrinas erradas, aos ensinamentos que não se adequavam com o Evangelho. Então, morreram derramando o seu sangue, tiveram, meus santos, a maior alegria que um cristão pode ter, de ter a graça de perder a sua vida por Cristo. É uma realidade, meus santos, que é algo nos ensinado do alto, é uma sabedoria que vem do céu, porque instintivamente nós somos levados a querer ser fiéis, quer dizer, aqueles que têm fé, instintivamente são levados a querer crer e ter uma vida tranquila. Isso em si não é mal, mas nem de longe é o mais perfeito. O mais perfeito, e aí, claro, você só vai compreender isso à luz do Espírito Santo, você só vai amar uma vida assim se você for movido pelo amor de Deus, porque apenas a vontade humana e a inteligência humana não conseguem captar que a melhor vida é aquela perdida por Jesus. De modo que, por exemplo, a igreja, os primeiros que a igreja reconheceu como santos foram os mártires. Diante daqueles que morriam, que perdiam tudo, que derramavam a sua vida por Cristo, a igreja via neles um ideal a ser seguido, a ser imitado, a ser até desejado. Por isso que lembra de Santa Teresa d'Ávila, pequenininha, que queria já morrer por Cristo, Santo Antônio, que queria morrer por Cristo, Santa Teresinha do Menino Jesus, que queria ser missionária, porque ela sabia que aqueles que saíam pelo mundo pregando Cristo acabariam morrendo por ele. Quer dizer, os santos de verdade desejaram perder tudo para ganhar tudo, Jesus. Então, quando nós ouvimos algo desse tipo, podemos perceber
Como estamos distantes da verdadeira alma cristã, do verdadeiro espírito que deve animar todo fiel cristão católico. Pois bem, então são dois assim que nós estamos hoje celebrando, São Simão e São Judas. Como eu falei, nós conhecemos pouco a respeito deles, mas um deles, São Judas, se tornou mais conhecido por causa de uma revelação privada. Santa Brígida, século XIV, morava em Roma, e Jesus teria aparecido a Santa Brígida e dito a ela que todos aqueles que tivessem uma causa muito urgente, algo humanamente impossível, que recorresse a Judas Tadeu, a São Judas Tadeu. Os restos mortais, as relíquias de São Judas Tadeu e de São Simão estão na Basílica de São Pedro também. Pois bem, então a partir daí cresceu uma devoção muito grande a São Judas Tadeu, e é conhecido então como santo das causas impossíveis, das causas urgentes, daquelas realidades que são muito necessárias. Pois bem, uma vez lançado esse panorama, o que é que nós poderíamos trazer para a nossa vida? O que é de tão urgente e tão difícil aos nossos olhos, e que é tão necessário e que nós precisamos suplicar, pedir a Deus? Meus irmãos, nós poderíamos direcionar o nosso pedido, iluminado pela pequenina carta de São Judas. Na Sagrada Escritura, vocês vão encontrar a carta de São Judas, que tem apenas 25 versículos. Só tem 25 versículos, quer dizer, pelo amor de Deus, é claro, é óbvio, que você pode ler essa carta em casa hoje. São 25 versículos apenas. E nesta carta, São Judas, ele está preocupado para que os cristãos não percam a fé. Porque, meus santos, é uma grande tentativa, e perder a fé, sim, isso aqui é muito importante dizer. Nós, às vezes, quando falamos do perigo de perder a fé, você pode pensar assim: ah, é alguém que cria, que acreditava em Jesus e que deixa de acreditar em Jesus. É alguém que cria, acreditava na presença de Jesus na Eucaristia e deixa dizer, e diz: não, é só pão, é só vinho. Não. Não necessariamente assim. Às vezes, no mais das vezes, muitíssimas vezes, se perde a fé na prática, sem que teoricamente você diga que perdeu a fé. Você continua exteriormente católico, quando de fato você não mais o é. Você continua exteriormente ligado à Igreja de Cristo, porque você foi batizado, você foi crismado, você já recebeu várias vezes a Eucaristia na missa, você vai até a missa aos domingos, mas perdeu a fé verdadeiramente católica, porque você resolveu selecionar em que você crê. Quando o cristão, quando o católico, ele diz assim: ah, eu vou crer nisso, ah, isso aqui é muito radical, eu vou crer naquilo, ah, isso aqui já é antiquado, já é ultrapassado. Quando você faz isso, você se tornou o seu Deus, porque agora é você quem diz o que é certo e o que é errado, o que é bom, o que é mal, o que é viável e o que não é viável mais. Então você criou o seu credo, porque você agora seleciona no que você quer crer, você escolhe o que você quer crer. Então é exatamente a respeito disso que São Tiago, que São
que São Judas, na sua pequeníssima carta, ele apresenta de cristãos católicos que começam a perder a fé. Por quê? Porque falsos mestres, falsos doutores, falsos pregadores, falsos católicos se infiltraram naquela comunidade e começaram a ensinar coisas diferentes, mitigadas, diluídas, light, e transmutando, mudando o ensinamento católico. Imagine, nós estamos falando de algo no início do cristianismo. Quer dizer, é claro que, infelizmente, esta realidade ainda está presente. Infelizmente. Porque constantemente existem falsos pregadores que querem. O mundo, por exemplo, é um falso pregador, mas não apenas, que quer mudar a nossa mentalidade. Então, vejamos aqui, São Judas, ele continua, ele começa assim. Estou aqui no versículo 3º, né? Não digo capítulo, que não, só tem versículos. Versículo 3º: caríssimos, estando eu muito preocupado em vos escrever a respeito da nossa comum salvação, senti a necessidade de dirigir-vos esta carta para exortar-vos a continuar na fé. Vocês vão encontrar em algumas traduções, a pelejar pela fé, a labutar pela fé. Isto é, peleja, labuta, é um trabalho cansativo. Peleja, você diz assim, ah, misericórdia, a minha vida é uma peleja. Você quer dizer o quê? Que está difícil viver. Ah, nossa, como é que estão os seus estudos? Crê em Deus Pai, misericórdia, uma peleja. Isto é, está difícil estudar. Está difícil, está uma labuta. Né? É um trabalho mesmo com T maiúsculo. Então, São Judas diz, no finalzinho do versículo 3º, eu vim exortar-vos a pelejar pela fé, confiada uma vez para sempre aos santos. Aquela fé que nós recebemos, aquela fé que nós aprendemos do próprio Senhor, poderia dizer São Judas, pois bem, precisamos pelejar. Não dá, meus santos, se já era difícil antes, muito mais agora, não dá para ser católico sem pagar o preço, não dá para ser católico sem sofrer por ser católico, não dá para ser católico sem dor. Agora temos que ser todos devotos de Santa Teresa de Calcutá, que dizia, eu quero crer e crer até doer. Não tem outro caminho, não dá para ser cristão sem se comprometer. Por quê? Porque o mundo se tornou tão diametralmente oposto ao Evangelho, tão contrário ao Evangelho, que não dá para viver despercebidamente a sua fé. Pois bem, continua então São Judas, pois certos homens ímpios se introduziram furtivamente entre nós. Então, pregadores, doutores, o tópico que vocês vão encontrar na Bíblia Ave Maria é a luta contra os falsos doutores, isto é, aqueles que ensinam. Pois bem, pois certos homens ímpios se introduziram furtivamente entre nós, os quais desde muito tempo estão destinados para este julgamento, e eles transformaram em dissolução a graça de Deus. Isto é, a liberdade que nós temos de cristãos, eles a estão utilizando para o pecado. Eles estão ensinando a perversão, eles se infiltraram furtivamente e estão ensinando a perversão a nós, e negam que Jesus é o único mestre e Senhor, negam que só existe salvação debaixo do céu
no nome de Jesus. Negam que o único ensinamento verdadeiro é o de nosso Senhor Jesus Cristo. Por quê? Porque Ele é um mestre religioso mais sábio? Não, porque Ele é Deus. Se é verdade que Jesus Cristo é Deus, e é verdade, é óbvio que o seu ensinamento não é duvidoso. É óbvio que o seu ensinamento é para sempre. É óbvio que Ele é o único caminho, a única verdade, a única vida para nós. Porque a consequência é imediata. Ora, se Jesus fosse apenas um pregador muito inspirado, um mestre espiritual muito inspirado, nós poderíamos equipará-lo a outros mestres espirituais. Mas se Jesus é o Filho de Deus, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, que se fez homem, que chamou 12 discípulos, 12 apóstolos, constituindo-os um corpo e fundando assim a igreja, essa igreja tem algo de único, e os ensinamentos dele têm algo de único, porque tem algo do próprio Deus. Então, não é soberba isso ensinar, é caridade, porque senão, em nome de uma falsa humildade, eu vou negar aquela verdade que pode salvar os homens, que Jesus Cristo é o Senhor, e que ao nome de Jesus deve se dobrar todo o joelho, no céu, na terra e nos infernos. Pois bem, então continua São Judas aqui enfatizando, ele diz: eu quero trazer a vossa memória para que saibais destas coisas. Isto é, ele vai trazer agora três grupos que se perderam de Deus. A carta de São Judas, ela é muito densa, de modo que é uma riqueza muito grande em pouquíssimos versículos. Então agora em três grupos, ele mostra três grupos que se perderam, não obstante Deus tenha se voltado para eles. Por que é que ele está dizendo isso? Porque ele está vendo o quê? Que aquela comunidade para quem ele está pregando, aquela comunidade acreditou, aceitou o Evangelho, mas está sendo tentada a abandonar o Evangelho, criando um outro Evangelho para si. Então, São Judas agora apresenta, olha, vou apresentar, mostrar a vocês três grupos que também, não obstante as advertências de Deus, se perderam. Primeiro grupo: quisera trazer-vos à memória, embora saibais todas estas coisas. O Senhor, depois de ter salvo o povo da terra do Egito, fez em seguida perecer os incrédulos. Isto é, aqueles que atravessaram o Mar Vermelho, eles não entraram na terra prometida, porque eles foram incrédulos, eles não perseveraram até o fim. Versículo 6, os anjos que não tinham, os anjos criados belos, os anjos criados santos, os anjos criados inteligentes, pois bem, os anjos que não guardaram a dignidade de sua classe, mas abandonaram os seus tronos, Ele, Deus, os guardou com laços eternos nas trevas para o julgamento do grande dia. Então, os anjos que não obstante a sua dignidade se perderam, Deus os amarrou com laços eternos até o julgamento do último dia. E terceiro, da mesma forma, Sodoma e Gomorra e as cidades circunvizinhas que praticaram as mesmas impurezas e se entregaram a vícios contra a natureza, jazem como exemplo, sofrendo a pena do fogo eterno. Então, da mesma maneira, Sodoma e Gomorra e as cidades circunvizinhas que se entregaram aos prazeres, e ele cita aqui de uma maneira explícita os prazeres contra a natureza, isto é, vocês vão encontrar lá no livro do Gênesis, dos homens que se ardiam em desejo para outros homens. Pois bem, estes
foram juntamente com outras cidades circunvizinhas que seguiram o seu exemplo, esses estão destinados ao fogo eterno. Ora, se São Judas diz isso às comunidades, aquelas para quem ele estava se dirigindo, é porque ele sabia que este perigo do que? Da incredulidade do povo que saiu da terra do Egito, a tentação da rebeldia dos anjos que se rebelaram contra Deus, e a tentação de se deixar levar pelos seus instintos simples, pelos seus instintos carnais, simplesmente era uma tentação não apenas do povo israelita, não apenas dos anjos e não apenas das cidades de Sodoma e Gomorra, mas uma tentação para aqueles para quem ele pregava. E a igreja está muito ciente de que esta tentação continua para todos nós. Então, meus santos, celebrar São Simão e São Judas é pedir a Deus, por intercessão deles, de um modo particular, de São Judas, que é conhecido então como santo das causas urgentes, a graça para que nós não percamos a fé, para que os nossos filhos, os nossos pais, os nossos amigos, aqueles por quem rezamos, não se deixem seduzir pelo mundo, que não se percam, que não deem ouvidos aos falsos mestres, que não deem ouvidos ao mundo. São Judas vai dizer novamente, nos versículos 18 e 19, e diz assim, pego desde o versículo 17, mas vós, caríssimos, lembrai-vos das palavras que vos foram ditas pelos apóstolos, os quais vos diziam, no fim dos tempos, virão impostores, que viverão segundo as suas ímpias paixões, homens que semeiam a discórdia, homens sensuais, que não têm o Espírito. Isto é, virão aqueles que vão tentar nos seduzir para os seus erros, que vão querer tirar a nossa firmeza no ensinamento dos apóstolos, que vão querer colocar dúvidas no nosso coração, e nós precisamos, meus santos, perseverar na fé. Nós precisamos olhar para os santos e dizer, eu creio. Nós precisamos ouvir o ensinamento dos santos e dizer, eu creio, eu continuo crendo. Nós precisamos ouvir o ensinamento de 2000 anos da igreja, ensinamento na sua tradição, e dizer, eu creio. Nós precisamos ouvir a palavra de Deus escrita e dizer, eu creio. Nós precisamos ver a fé celebrada há mais de 2000 anos e dizer, eu creio, eu continuo crendo. E nós precisamos, meus santos, suplicar pelos nossos, por aqueles por quem nós intercedemos, para que eles também creiam, convertam-se ou continuem a crer se sentem vacilando. Rezemos, meus santos, hoje, no dia de São Judas e São Simão, que Deus, por intercessão destes grandes homens, destes grandes apóstolos, nos ajudem a amar e a perseverar na verdadeira e única fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.